Alô, gente, está começando o programa Raiz Brasileira. A você o meu abraço, muito obrigado pela audiência. É o programa que faltava na sua TV. Oh, que lugar lindo, maravilhoso esse local aqui, né? Meu amigo Pedro, dona Clélia, olha que maravilha. Expulsa a gente daqui não, tá? Esse lugar aqui é maravilhoso, onde nós apresentamos o programa a você que acompanha o programa Raiz Brasileira. Hoje recebendo aqui Cássio e Cleiton. Cássio, como vai? Tudo bem? Graças a Deus. Rapaz, que alegria receber você aqui. Alegria nossa. Obrigado pelo convite. Você já faz parte do meu projeto, do nosso projeto. Porque começamos uma vez com um programa, isso, depois paramos e aí voltamos. Já tivemos a felicidade de gravar um dos primeiros, né? Exatamente. E aí foi ao ar, tudo isso, normal, e agora voltamos para valer. E você estava demorando de vir aqui no programa. Devido à correria, né, Justino? Não para, trabalho, né? Dia a dia, correria de familiar, não tem como... Trabalha, canta, trabalha... Mais trabalho do que canta. Mais trabalho do que canta, né? E a cantoria... A vontade era só de cantar. Só, né? De cantar, né? Mas não pode ficar só nessa não aí, fica, né? Mas bom demais. Tem que trabalhar. Depois nós vamos falar desse novo trabalho de vocês, sim, que chegou aí. Cleiton, como vai? Tudo bem? Graças a Deus, muito que bom. Que prazer, gente, receber você aqui também no programa Raiz Brasileira. Nós que ficamos muito satisfeitos e honrados de estar aqui no seu programa. Olha, quando vem violeiro igual vocês, que gosta de cantar, e eu fico muito contente, porque está ajudando a gente dar sequência nesse trabalho. Esse trabalho, eu não faço ele só. Com certeza. Eu não faço ele só. Verdade. Eu dependo do cantor, do artista, do violeiro, do tocador de sanfona, do tocador de viola, de violão, do músico, certeza, né, da produção. Do que compositor, que pouquíssimas pessoas falam dos compositores. Pensei agora, do compositor, porque se não tivesse compositor, não tinha nenhum cantor. Não tinha um cantor, ele não ia ter música, não tinha cantiga, não tinha nada. É verdade. Né? E essa produção que me ajuda, né, você viu que o pessoal é a preocupação de a gente tentar fazer o a coisa. O pessoal aí é matriculado. E o povo aqui é tudo fera, né? Você vê que não tem nenhum universitário. Não, o negócio nenhum. Da galera aí é tudo diplomata. É de respeito, ó. Vamos cantar? Já conversamos demais. Bora lá. Puxa aí a viola pra gente cantar um negócio bom aí. A dor que eu estou sofrendo é tanta que parece não ter fim. Passo horas de amargura e choro por quem não gosta de mim. Meu coração amoroso, eu penso que não vai mais suportar. Já não sei aonde ponho tanto amor que eu tenho pra dar. Paixão, não maltrate assim esse pobre coração. Quem ama não deve sofrer. Sem esse amor posso morrer, sentindo por dentro essa paixão. Amor distante deixa o coração doendo, faz a gente sussurrar cantando e a voz sair gemendo. O cantar apaixonado acalma, mas não tira minha dor. Só afasta um pouquinho a mágoa do peito deste cantador. Paixão, não maltrate assim esse pobre coração. Quem ama não deve sofrer. Sem esse amor posso morrer, sentindo por dentro essa paixão.
paixão. Aí é música boa mesmo, viu? Aí cresceu cantando e cantando música de viola, música sertaneja, que agrada a nossa população. É. Isso aí vem não vou falar que vem de berço, não, porque minha mãe canta amistosamente, né? Canta em casa demais da conta, e eu cresci vendo isso aí. Meu pai gosta demais da conta. Ah, meu demais. Meu pai é um... Não, aquilo... Você conhece, sabe, muito sim, mais que eu. Sim, então ali é fanático mesmo. Então, vida inteira escutando essas modas de viola aí, eu acho que o trem foi... A sementinha foi jogada em mim lá. E gosta porque ele já me falou várias vezes, até me liga de vez em quando, de manhã no programa no Raiz Brasileira. Tolentino, um abraço para você. Que Deus proteja, continua sendo assim essa pessoa maravilhosa que você está acompanhando o programa agora. Tolentino é uma pessoa que ajuda a divulgar o nosso trabalho. Fala para as pessoas do programa de rádio, está sempre à disposição da gente. Então, são pessoas assim que a gente precisa para tocar esse projeto. Portanto, Tolentino, família, muito obrigado por estar sempre ajudando a gente no nosso projeto. Você já viu Gato de Três Cores? Eu já. Já? Só na moda. Só na moda. Só na moda. Então... Essa moda nós queremos agora aqui no programa Raiz Brasileira. Aí, ó, essa é uma verdadeira moda de viola. Porque o pessoal às vezes confunde moda de viola e tal, mas a moda de viola, essa é a genuína. Então eu falei certo? Certíssimo. Graças a Deus. Foi naquele dia de corpo de Deus, recebi uma carta que me ofendeu. Portador que trouxe foi quem mesmo leu. O povo queria ver o encontro meu com esse campeão que apareceu. Chegou esse dia, o tempo escureceu. Trovejou bastante, mas não choveu. Logo meu colega compareceu pra cumprir contrato que prometeu. Cheguemos na festa que o portão bateu. Festeiro alegre me a recebeu. Lá pra dentro estava os amigos seus. Já veio uma pinga, tudo ali bebeu. Meu peito velho já desenvolveu. Repiquei no pinho que as cordas gemeu. Chamei o festeiro, ele me atendeu. Vamos lá pra sala que a hora venceu. Diga pro campeão, quem falou fui eu. Gato de três cores ainda não nasceu. Ai, que dirá campeão para quebra ele. Primeira moda foi pra dizer adeus. O festeiro veio e me agradeceu. O pessoal dali já me conheceu. Uns disse baixinho, outra respondeu: violeiro igual esse ainda não nasceu. Um dueto triste, o coração doeu. Pra falar a verdade até me comoveu. Elogios que nós não mereceu. O próprio festeiro já me protegeu. Cantei outra moda, não me respondeu. E aqueles campeão já se encolheu. Nem pra afinar viola não se atreveu. Chegou meia-noite, o relógio bateu. O campeão dali desapareceu. Estava perdido, reconheceu. Só nós dois cantando que amanheceu. Para trabalhar meu peito não deu. Mas pra fazer moda apostou, perdeu. Gato de três cores ainda não nasceu. Ai, que dia campeão para quebra Que isso, eu tô aqui viajando na letra da moda. Aí eu falei gato de três cores e eu pensei, não existe gato de três cores, né? Esse é o
Saudoso Carreirinho. Ai, rapaz, mas... Só moda boa. Você vê que essa moda aqui tem muito tempo, né? Tem muitos anos, hein? Muitos anos essa moda. Eu não era... Tava longe de nascer. E eu acho que o Tolentino já era rapaz velho. Agora, seja o dia do homem. Pronto, né? agora ele não me liga mais, ele já vai me xingar. Então, a moda caipira é boa. Tem a viola, que tem o violão. Gostaria que vocês falassem desse novo trabalho de vocês. Esse trabalho aí, Justino, já tem algum tempo... tivemos a ideia, colocamos no papel, já mandamos lá naquele CD lá, graças a Deus deu tudo certinho, só que saiu o CD, nós demos uma parada com a dupla devido à correria do trabalho e tal, certo. Já te comentei, uhum. E não demos seguimento, mas o trabalho está aí, né? E a gente está divulgando agora no rádio, na televisão, vamos divulgar, manda para as emissoras de rádio, que ficou um trabalho muito bom. Você viu eles cantando aqui ao vivo, está acompanhando aí, o que acontece? Se você pode convidar na sua festa de casamento, festa de pecuária, festa do interior, você que está acompanhando, quer convidar, aí está o telefone dos meninos aí para você convidá-lo aí para o seu evento, que com certeza... Não vai decepcionar vocês aí que está acompanhando e também, porque viu que canta bom, canta bonito, bondade e canta com vontade. Bom, eu, ela e o cavalo, ok? Inclusive essa música está aí no CD. Está no CD. Está no CD. Gravado por Jacó e Jacozinho. Tem ano, hein? Tem uns dois dias, né? Oh. Tem certeza que essa moda aí também... Aquele rapaz que eu falei dele agora há pouco, já era rapaz velho. Já era rapaz velho. Bora lá? Vamos lá. Passeando a cavalo, conheci meu bem querer. Hoje eu venho pra esses lados, somente para lhe ver. As patas do meu cavalo faz poeira suspender. Qualquer dia na garupa também vou levar você. É madrugada, meu bem, está na hora, meu bem. Vou pegar o meu cavalo e vou embora, meu bem. Longe de você, saudade está do meu lado. O meu cavalo conhece quando estou apaixonado. Não precisa de esporas pra vir no passo puxado. Parece que ele gosta de ver nós dois abraçados. É madrugada, meu bem, está na hora, meu bem. Pegar o meu cavalo e vou embora, meu bem. Um amor igual ao nosso não é qualquer um que tem. A noite passa depressa, madrugada logo vem. O sereno está caindo no cabelo do meu bem. O sereno molha nós e meu cavalo também. É madrugada, meu bem, está na hora, meu bem. Vou pegar o meu cavalo e vou embora, meu bem. Nós conversamos, o meu cavalo descansa. Meu cavalo vai ter folga quando eu te der aliança. Pois duas coisas que tem, sou feliz como criança. É você pra me amar e meu cavalo como herança. É madrugada, meu bem,
está na hora, meu bem. Vou pegar o meu cavalo e vou embora, meu bem. Aí canta bonito mesmo, viu? Não precisa ficar, eu ficar puxando saco do pessoal, não, porque eles cantam e cantam bem mesmo. Cássio e Cleiton, esse trabalho aqui nós vamos com certeza divulgar também na rádio, porque... Ficamos muito agradecidos. Coisa boa a gente mostra no programa Raiz Brasileira, que é um programa para moda caipira. A gente recebe aqui também quem está pispeando, está começando a sua carreira, para poder dar o espaço também, porque tinha um Carreiro Pardim, um dia... Precisou de um espaço para começar. Com certeza. Quem está começando agora, com amanhã, certeza. Amanhã depois, pode ser também um Tião Carreiro. Agora, falando sobre cantoria, que canta muito bem e canta bonito, eu queria uma hora fazer um encontro de viola, mas pegar vocês dois e Marco Aurélio e Montenegro. Opa! Aí, ia sair fumaça na corda de viola. Pessoal ali, inclusive o Marco Aurélio me ajudou demais, já me ensinou muita coisa, né? Já... Me deu uma de mão muito grande. Deu muito a ele. Não, e muitas pessoas, e o Marco Aurélio, o cara, sim, já convidei para vir várias vezes, eu vou, Justino, estou com vergonha já de você. Eu falei, o que foi? Era porque eu não tive tempo de... Bom, se não teve tempo, uma hora vai ter uma tempo. Uma hora vai dar certo. Mas vocês mesmos, né? Já marquei umas 3, 4 vezes, não deu certo. Agora deu certo. Sim. Estamos aqui cantando, né? Cantando bonito no programa no Raiz Brasileira, me ajudando a tocar esse projeto e aqui. E nos ajudando. É, mas se não fosse vocês com o trabalho bonito, quem que eu ia botar para cantar aqui? Pensou? Vou colocar aqui o Flávio e o Zequete para cantar? Rapaz, eu tô capixada, hein? Vou te contar, viu? Não tem jeito, não. Novo Amor. Novo Amor. Essa aí é gravada pelos mestres. Tinha um Carreiro e Pardinho, né? E é boa também. O que é aquilo? Não se discute essa aí. Não. Então, vamos lá. Belisca, viola. Esses versos tão tristes que eu canto, só você que pode compreender. É de um sonho que eu trago guardado, de um tempo passado eu não posso esquecer. Seu retrato em minha companhia, só ele que pode me valer. Eu namoro com outra, mas contra a vontade. Mas pra confessar a verdade, eu só vou te esquecer depois que eu morrer. Deito na cama, não durmo, tenho fome, não posso comer. Se durmo, eu sonho contigo, parece um castigo, minha vida é sofrer. Quando acordo, me vejo sozinho, eu espero o dia amanhecer. Passo a mão na viola e saio pro terreiro. Todo dia eu canto primeiro essa falsa canção que eu fiz pra você. Desprezo você me dá, você não tem dó de quem quer te amar. Não faz mal, não faz mal, algum dia hei de te ver chorar. Dia passando na rua, de repente uma voz me chamou. Em meu nome, neste momento, pro seu casamento ela me convidou. Respondi com meu peito magoado, fiz de tudo, mas nada adiantou. Vou levar minha vida cantando e bebendo. Pouco a pouco eu vou morrendo e você vai vivendo com seu novo amor. Rapaz, é a moda de viola, a autêntica música sertaneja, parece que ela é curtinha, né? Parece que você começa a cantar, começa a viajar, você para de cantar. Vou ter que arrumar um repertório bem grande para vocês cantar aqui no programa, mas, porque rapaz... a música sertaneja, a moda caipira, que as modas, na verdade, são pequenas, né?
Dificilmente você vê uma moda caipira se ela é sendo uma música comprida, né? E quando você viaja na letra, que você entra, incorpora naquilo mesmo, e o trem acaba ligeiro mesmo. Não, e outra coisa. E a moda de viola parece um filme cantado. Não, rapaz, é por isso que as pessoas me ligam no programa de rádio e falam, Justino, ó, eu tô assistindo o programa. Porque a pessoa senta ali, o que é que acontece? A pessoa senta ali, tá ali, ó. Aí ele liga o rádio, coloca o rádio ali em cima da mesa, coloca ali o bolo de café, né? Coloca lá e tal. E aí fica ali, ó, ouvindo a letra. Por exemplo, você falou um terreiro, né? No quintal. E tem terreiro mais? Ninguém tem terreiro mais. Nem cara, se fala nisso. O pessoal mais, mora, né, em apartamento, então chega no quintal. Falar pro menino de 10 anos, ele não sabe o que é isso. Não, terreiro, mas o que é terreiro? Não sabe o que é, né? São coisas que tem na moda de viola. É a cultura também. Cultura. A cultura, a moda de viola. Verdadeira raiz mesmo, né? A raiz. Você vê que tem. Quer ver? Eu sempre dou esse exemplo aqui. Você pega aí um Peito Sadio. Com certeza. Você pega aí uma Saudade da Minha Terra. Rapaz, Saudade da Minha Terra, desde 1966, né? Saudade da Minha Terra. É muito tempo. Né? Uma letra anos, né? Maravilhosa, né? E tá aí até hoje. Tá aí até hoje, né? Nessa época, o Zequete, o nosso produtor aqui, o diretor aqui, o Zequete, o Flávio, essa rapaziada, e era tudo rapaz velho nessa época. Já passava de bar da catraca de ônibus, já. Ah, já passava. Olha, Companhia Só de Deus. Companhia Só de Deus. Rapaz, essa moda é que mais tá no programa Raiz Brasileira. Essa música aí... Nós tivemos a felicidade muito grande, o João Mulato, nos passar essa moda, uma música inédita, ele não gravou. Teve em casa um ano aí e cantou essa música, eu fiquei maravilhado. Falei, não, eu quero essa música aí. E outra coisa, você falou do João Mulato, eu tive a honra de entrevistar ele através do Tolentino. Sim. Levou lá na rádio, nós gravamos a entrevista. E eu fiquei muito contente, porque é um nome. Ali, né? Ali tem a essência. Rapaz, e a primeira vez que eu vi ele na televisão, eu falei, eu não vou começar com esse homem não, aquela cara ruim dele, né? Eu falei assim, não vou perguntar nada pra esse homem de jeito nenhum, sabe? Aquela cara fechada dela, com a viola, mais um coração do tamanho dele. Ah, não, ali baita compositor. O que é aquilo? Não se discute quando fala em João Mulato. Sem comentário. É uma lenda viva, né? É uma lenda viva. Nossa Senhora. Uma lenda viva. Ô, Tolentino, dá um jeito de trazer ele aqui, Tolentino. Pelo amor de Deus, é amigo. Se eu trago um no programa Raiz Brasileira, eu não vou falar que você é da idade da pedra mais, não. Vamos cantar, então. Vamos lá. Companhia Só de Deus. Inclusive, essa aí também tá no CD. Opa! Sozinho, só com uma companhia. Companhia só de Deus, me protege, é meu guia. Levanto de madrugada, assim que meu galo canta, eu preparo meu almoço, já deixo feita a janta. Ai, ai, lá vou eu pra minha roça, pra cuidar da minhas plantas. A vida que estou levando é tudo que eu queria. Num rio pra baixo do rancho, pego o peixe de bacia. Também armo armadilha lá no carreiro das antas. A roça tá cacheando, isso tudo me encanta. Ai, ai, a porcada no chiqueiro, de tão gorda nem levanta. Já morei na cidade, não fui feliz nenhum dia. Com os costumes de lá, tirou minha regalia. Me apaixonei por alguém, só tive decepção. A mulher que amei tanto, magoou meu coração. Ai, ai, não mereço
que me fez para tanta ingratidão. Estou recuperado de tantos golpes sofridos. Quem tem Deus no pensamento, nem tudo está perdido. O interessado atropela todo ser humano bom. Tive que passar por isso pra chegar à conclusão. Ai, ai, todo mal que me fizeram me servirão de lição. Ah, mas aí canta bonito mesmo. E a música é linda. Companhia. Só de Deus. Só de Deus. Não precisa melhor, não. Você quer mais o quê? Não, não. Companhia mais nada. Só de Deus. Não precisa mais nada, né? É aquilo que eu falo: quem tem Deus no coração não tem medo de assombração. Olha, os meninos, muito obrigado por ter vindo. Nós obrigado que agradecemos, mesmo. De coração. É, e quando tiver mais lá, o pessoal estiver mais tranquilo lá, eu sei que lá em Anápolis está pintando dupla sertaneja naquela região de tem Brasília, de tem Anápolis. Tem mais dupla que gente, viu, Ju? Tem mais. Ixi, não, e até é o seguinte, lá assim, dá uma enxadãozada, sai uma dupla correndo. O cliente esses dias falou: rapaz, vai ter que arrumar outra terra para pôr só a dupla. Porque... É, uma dupla, uma terra só de dupla, outra terra de gente. É, muito obrigado. Cássio e Cleiton, muito obrigado, nós. Que Deus proteja vocês, continue assim, cantando nós. Bonito, obrigado, levando alegria para o pessoal que gosta da música de vocês. Obrigado. Que nós aqui também vamos fazer a nossa parte, vamos divulgar o trabalho de vocês. Agradecemos Valeu. Imensamente. Já já tem Diego e Gustavo aqui no programa Raiz Brasileira e vocês encerram com um taquinho de moda para a gente ir para o intervalo. A viola é o mastro feito da melhor madeira. As tias dão ano inteiro, meu pagode é a bandeira. Essa voz que Deus me deu nunca encontrou barreira. Espalha nos quatro cantos essa terra brasileira. Meu pagode é um talismã que tem força infinita. Dinheiro e mulher bonita. Política, cidades, esportes, cultura, emprego, comportamento. É TV, é rádio, é portal. Tudo em um só lugar. Tudo no aplicativo da Sagres. Baixe o aplicativo. É o do ícone amarelo com S. S de Sagres. É informação de qualidade na palma da sua mão. App Sagres. Disponível para Android, iOS e PWA. Viu? Falei que era rapidinho. A gente voltava com o programa Raiz Brasileira, recebendo Diego e Gustavo comigo aqui no programa Raiz Brasileira. Que prazer ter você aqui. Como vai, Diego? Vai, bom demais, Justino. Coisa boa a gente estar aqui participando, prazer enorme a gente estar aqui junto aqui no Raízes Brasileiras. Alegria minha de receber você aqui no programa Raiz Brasileira, esse programa que é voltado para boa música sertaneja e vocês não poderiam ficar de fora. Eu estava ansioso para receber essa dupla aqui, porque Zé Mulato me recomendou, ó, chama esse pessoal aí porque é bom. Na viola, vou te contar, na viola é igual o caboclo com o cabo da enxada. Bom demais. Faz uma bagaceira. Eu achei bom demais e falei, vou chamar e vocês vieram, estou satisfeito demais de receber. Bom demais, prazer é todo nosso. Gustavo, como vai, tudo bem? Oi, Justino, tudo bem, graças a Deus. Satisfação muito grande estar aqui junto com você, sua produção, esse cenário maravilhoso. A gente só tem a agradecer esse convite. O cenário aqui é maravilhoso, é né? É maravilhoso, bom demais. Rapaz, bom demais, né? Lugar maravilhoso, realmente, que não posso esquecer de agradecer meu amigo Pedro, a dona Clélia,
é o Gustavo, o Pedrinho e também a Marina, que nos recebe aqui todos os finais de semana. Bom demais isso aqui, viu? Até que só nós estamos até, às vezes, até atrapalhando ele aqui. Nós estamos ficando demais aqui nesse local. Tem gente querendo armar a barraca aqui, gente, lá no lugar para apresentar o programa. Bom demais, meu amigo Pedro, lá da Eletransol. Esse cara tem um coração do tamanho do mundo e a nossa amizade não é de agora. Vamos cantar então? Vamos começar mostrando trabalho aí que vocês têm, que é muito bom. 100% caipira. Isso. Essa música tá no nosso primeiro CD, né, Diego? Isso aí. Graças a Deus aí, e tá fazendo sucesso, né? Vamos cantar essa moda? Vamos lá. 100% caipira, composição do Diego. De volta às nossas raízes, no calor do chão Brasil. No ponteio da viola, nossa cultura surgiu. No sertão ou na cidade, sai poeira do catira. No som da velha viola, nossa plateia delira. Não tem dúvida, moçada, nossa terra abençoada é 100% caipira. Abençoada o futuro do amanhã, homem, mulher e criança, pessoas de mente sã. Põe a viola no peito, em cima do coração, no dueto apaixonado da turina e o bordão. Não tem dúvida, moçada, essa viola sagrada protege o sertanejão. Majestade governa essa nação. Somos soldados fiéis como guerreiro violão. Não fugimos da batalha, somos sábios filhos seus. Sua melodia divina chega aos ouvidos de Deus. Não tem dúvida, moçada, essa viola sagrada, proteção dos dias meus. Eterno, não permita que vivamos na ilusão. Proteja a mãe viola, cultura dessa nação. O seu som cura paixões e até enfermidades. Alegra o homem do campo e o povo da cidade. Não tem dúvida, moçada, essa viola sagrada, braço firme da verdade. Boa demais a música, 100% caipira, 100%. Diego e Gustavo. Esse CDzão, acho que já toquei de ponta a ponta no programa Raiz Brasileira no rádio. Bom demais, a gente agradece demais. O programa vai ao ar todos os dias, das 4 até as 7 horas da manhã. Né, o programa ao vivo, né? O Pedro às vezes pega no meu pé, ele me liga de vez em quando, né, o Pedro aqui do sítio. Da Eletransol, ele está indo para o trabalho, fazendo viagem, ele me liga. Oh, você está dormindo no programa? Meu amigo Pedro, programa ao vivo. Puxa na orelha. Não, ele me critica, acho que o programa está gravado. Você pega no meu pé. Isso é bom demais, Justino. É bom demais a gente ter uma pessoa igual você, responsável, um dos interlocutores, né? A coisa... Responsável por levar essa música raiz para a fora, né? Veja bem, a responsabilidade maior também é de vocês, porque vocês, tem um compositor, tem vocês que cantam e tem um para apresentar. Agora, se tiver só eu, aí não ia ter graça. É. Então, o trabalho de vocês é muito importante e é autêntica música sertaneja, pelo que eu estou percebendo aqui, do CD, só tem moda caipira. É a que você gosta de cantar.
E canta muito bem. O nosso propósito é esse, né? Levar a música raiz, a boa música raiz, né, parceiro? É verdade. Para todos que gostam, para aqueles que apreciam. E como é que está a divulgação desse trabalho? Vocês estão tendo tempo para poder levar nas emissoras, viajar, falar desse trabalho de vocês? Então, assim, a gente não tem aquele tempo total só para isso, né? Mas assim que a gente tem, a gente arruma um tempo, a gente vai em rádios, vai em TV e shows. Uhum. A gente faz muita coisa que engloba a divulgação do nosso trabalho. Né? Infelizmente, nem só de viola vive o homem, né? Não dá para ter dedicação exclusiva, não, mas sempre que a gente pode, a gente está fazendo shows, programas de televisão, programa de rádio, participação em DVD dos amigos, né, Marcelo? Verdade. É, se Deus quiser, daqui um pouquinho tem o nosso também, né? Com fé, Deus vai ter. Até porque você tem a sua atividade, seu trabalho, ele também tem o dele, então, assim, não dá para fazer as cantorias como vocês têm vontade de fazer. A vontade é muita, né? O negócio é mas tem mais. Vamos caminhando assim que tá bom demais. Vamos fazer mais uma moda aí? Vamos. Cantador. Cantador tá no nosso primeiro CD também. Inclusive o título do CD é Viola de Pau Brasil. Essa moda cantador, eu tive a felicidade de estar compondo aí juntamente com o Zé Mulato, né? Ih, que coisa boa mesmo. Zé Mulato e Diego. Vamos lá, você? Vamos lá. Cantador. Sei que cheguei chorando, muita gente se alegrou na hora que eu fui chegando, distribuindo alegria. Prefiro viver cantando. Faz parte do meu talento espalhar contentamento, mas sei que não sou isento de chorar de vez em quando. Esquecida na poesia rimando, é que eu encontro guarida. Aqui não existe pranto, nem baixo astral eu garanto. Com a viola, portanto, a alegria é garantida. Eu chegue, serei sempre um aprendiz. Com meu pequeno talento, me considero feliz. Fazendo a minha parte, eu não escrevo descarte. É dom de Deus essa arte, e ninguém me contradiz. Faz parte da minha sina, eu sei que veio de graça, joia rara, coisa fina, a beleza da poesia, todo tempo me fascina. Agradeço humildemente nosso Pai onipotente por esse imenso presente da providência divina. Diego e Gustavo, não tem diferença vocês cantando aqui com o CD. Tá do mesmo jeitinho. Coisa, viola, nós, voz de bonita. Obrigado, obrigado. Canta muito bem. Aí escolher, na verdade, um repertório muito bom mesmo. Porque a cara de vocês é o trabalho de vocês da autêntica música sertaneja. A gente tem como inspiração, Justino,
grandes nomes da música brasileira e na música raiz, né? Zé Mulato Cassiano. Zé Mulato Cassiano. É Vanderlei Valteci, Goiano Paranaense. E muitos amigos que... Sim, muitos. A gente topa indo pelo Brasilzão afora. Rapaz... E a gente se inspira neles, né? Claro, claro. A gente se inspira neles, sempre aprendendo, sempre... E o Zé Mulato esteve aqui, a gente cantou, foi o programa todinho com eles... A história que tem, a história imensa que tem, Zé Mulato Cassiano. Zé Mulato Cassiano, né? E vários outros aí. A gente cita assim que a gente está muito no dia a dia com eles, né? Principalmente vocês, que com a convivência, né? Vanderlei Valteci, passaram por aqui também. Nossa, eu fiquei muito contente. A gente está fazendo esse programa aqui, esse projeto nosso, com essa responsabilidade de levar, de mostrar um pouco da autêntica música sertaneja. A gente tem muitos programas assim? Tem, mas cada um de um jeito. Não é isso aqui, você vem, fica à vontade, canta o que vocês gostam, o que sabe, o que quer, para as pessoas de casa, com responsabilidade. Isso é bom, e a gente espera que não pare agora, esse trem vai enleirar por muitos anos, se Deus quiser. Ah, se depender de mim essa produção aqui, nós vamos... Né? Vai longe, nós, com fé em Deus, nós vamos... Se depender de nós também, a gente vai na hora. Agora eu vou ficar na cola de vocês agora. Com certeza, agora não vou deixar vocês quietos tão cedo. Bom, e aqui, quando vem aqui, a gente começa um pouquinho e moda. O Direito de Cantar. Direito de Cantar. Música do nosso amigo Zé, né? Zé Mulato. Zé Mulato. Já vi que coisa boa, então. Pois é, vamos lá. Vamos lá, então. Minha vida está numa corda bamba. Quanto mais balança, mais me sinto bem. E conforme toca, danço frevo, samba. Onde o vento vai é que eu vou também. Vivo no deserto, esbanjando água, sei tirar da mágoa o que me convém. Faço poesia da minha paixão, mas meu coração não é de ninguém. Moro no braço da viola, passeio em cima dos trastos. Toda mágoa que me amola é na viola que eu afasto. Quem canta seu mal espanta, moda boa eu sei pro gasto. Qualquer dia desses perco a paciência, sei que não compensa, mas eu vou tentar mudar esse mundo à minha maneira. Eu quero ser livre só pra variar. Chega de dizer que o pobre não tem sorte. A lei do mais forte eu quero derrubar. Se eu não conseguir esse enorme feito, me dá o direito ao menos de cantar. Moro no braço da viola, passeio em cima dos trastos. Toda mágoa que me amola é na viola que eu afasto. Quem canta seu mal espanta, moda boa eu sei pro gasto. Qualquer dia desses perco a paciência, sei que não compensa, mas eu vou tentar mudar esse mundo à minha maneira. Eu quero ser livre só pra variar. Chega de dizer que o pobre não tem sorte. A lei do mais forte eu quero derrubar. Se eu não conseguir esse enorme feito, me dá o direito ao menos de cantar. Moro no braço da viola, passeio em cima dos trastos. Toda mágoa que me amola é na viola que eu afasto. Quem canta seu mal espanta, moda boa eu sei pro gasto. Quem canta seu mal espanta, moda boa eu sei pro gasto. Oh, maravilha, hein? Diego e Gustavo, eu vendo aqui você trabalhar nessa viola aí. Que ponteado bonito que você fez aí nessa viola. Essa coisa de Zé Mulato e Cassiano. Nossa, eu queria dizer também que não é só ponteado, não, viu, Justino?
Essa viola aqui é do Diego, que foi ele que fez. Ah, peraí, não, peraí. Então, acredita, não tem dessa? Diverso. Mostra aí, conta o pessoal de casa que história é essa. Você... Então, o Diego, além de cantador, violeiro também, e agora também luthier, né? Fazendo um instrumento aí pro Brasil. Graças a Deus, tá tendo uma repercussão muito grande no meu trabalho com luthieria. E eu queria mostrar, né? Falar do meu trabalho aqui. Maravilha. Aproveitar esse espaço e mostrar. Fica essa viola que eu tô tocando aqui. É uma viola fabricada por mim, né? Certo. Os instrumentos aqui. E quem quiser um instrumento desse pode estar entrando em contato com a gente nos nossos contatos aí, que tá no vídeo aí, nossos telefones, e vai ter um instrumento do Diego Luthier, com certeza. Viola, violão, cavaco. Instrumento de qualidade. Nossa, aí meu parceiro aprovou, tá aprovado. Não, e é bonito demais a viola. Gente, olha que viola mais maravilhosa aqui. Olha aqui, olha o sonzão. Sonzão mesmo, sonzão mesmo. E me fala, como que é para fazer uma viola dessa? E o trabalho, que madeira que usa para poder fazer uma viola dessa aí? Então, olha só, tem cada instrumento, cada timbre de instrumento que o violeiro, o violonista, que a pessoa quer, tem um tipo de madeira para você estar trabalhando com, atrás desse timbre que ele está querendo, um timbre mais agudo, um timbre médio, um timbre mais grave. Né? Então, tem madeira específica para cada tipo de instrumento, cada tipo de timbre que a pessoa está querendo. Né? É um trabalho totalmente artesanal, que não é um trabalho rápido, é um trabalho que tem tempo, você tem que respeitar o tempo da madeira, o tempo de colagem, tempo, umidade. Certo. Né? Então, tem toda essa série de coisas que a gente tem que estar seguindo. É um trabalho lento. Que madeira que você usou para fazer essa aí? Então, nessa viola aqui, eu usei um vinhático fundo e lateral, né? Fundo e lateral. E no tampo, um pinho alemão, né? Um pinho europeu. Uhum. A trasteira do próprio de jacarandá. Demora a fazer uma viola? Que tempo que você precisa para fazer uma então, viola a partir dessa aí? Seis a oito meses. Hoje eu consigo entregar um instrumento. Faz o nascimento de uma criança. E exatamente... Agora, assim, só me fala. Assim, a questão, você começa a fazer, aí você faz só uma nesse intervalo ou se você trabalha ao mesmo tempo em duas, três violas? Não, a gente trabalha até em mais instrumentos, né? Enquanto, por exemplo, você está trabalhando com um instrumento, você respeita aquele tempo de que ele está precisando para secar uma cola, uhum. O tempo de uma umidade, aí você vai fazer uma outra coisa em outro instrumento. Você pode tá trabalhando até em cinco ou mais instrumentos, dependendo do tempo do luthier. Não, senhor, fica só amarrado em um só? Não tem essa necessidade. Ah, bom demais saber que você fabrica viola, esse instrumento tão bacana, esse instrumento que não é brasileiro, né? A viola não é brasileira. Não sei se veio da Alemanha, de onde que veio, mas viola, só sei que não é brasileira. A viola, na verdade, ela veio do Portugal, né? Chegou aqui no Brasil, vindo do Portugal, pelos colonizadores, aquele povo lá. Pertinho da gente aqui, pertinho, né? Da gente aqui. Hoje eu já considero a viola brasileira. Não, viola é nossa, viola senhora, brasileira, viola acabou. Quiser, viola brasileira. Mais uma vez, quem quiser adquirir a viola, pode ligar no nosso contato. E quem quiser contratar Diego e Gustavo também. Junto com a encomenda da viola, Diego Gustavo vai cantar também. Vai cantar canta em qualquer lugar. É só falar com o Justino Guedes, pronto, tá resolvido. Aí, bom, já virei empresário do pessoal aqui, já. Só falar comigo que eu vou cantar aí pra você, tá? A gente não cobra um R$1,00 pra ir, a gente acaba na hora de voltar. É. Tá combinado? Então tá bom. O doutor do sertão. Fino aqui da cidade, com escolaridade tinha formação. Já era formado em duas faculdades, mas os seus pais vieram do sertão. Nunca tinha visto sítio, fazenda, monjolo, moenda, riacho, espigão. Somente sabia por ouvir dizer que plantar e colher era muito bom. Seu pai lhe contou as histórias da roça, do rancho a palhoça onde ele nasceu. A terra, meu filho, só não era nossa, mas tinha de tudo onde o papai viveu. Qualquer dia desses vou te levar e vou te mostrar tudo que era meu. Com muito
muito carinho posso lhe explicar porque papai de lá não esqueceu. Final de semana o velho convidou seu filho doutor e com ele prometeu para visitar o lugar que morou na primeira infância onde ele nasceu. Saíram cortando campinas e serra pros lados da terra onde o velho morava. As árvores floridas na beira da estrada e a terra tombada com chuvisco cheirava. Cantar dolente dos passarinhos até parecia que os recepcionavam. Uma juriti construindo seu ninho e uma sirinha ao longe cantava. A tarde perdia do sol o seu brilho e os dois abraçados de emoção choravam. Ao rever a morada e o poço de sari, ali pai e filho se emocionavam. Cair a noite e a mãe natureza mandou a beleza e o filho acolher. E ao surgir a manhã com o canto das aves, o doutor sentiu que ali renascer. Disse papai, a bem da verdade, ninguém me ensinou sobre a felicidade. Eu nunca aprendi lá na faculdade a grande lição que o Senhor me deu. Ai, modão, aí isso aqui é moda. Rapaz, eu falei pra produção, falei, ó, não coloca o pessoal meia hora não, coloca o programa inteiro. Aí, não, vou colocar isso aí, tá vendo? Já tá chegando o final do programa. E eu só tenho que agradecer vocês por ter vindo aqui, deixou usar fazer, vieram aqui pra cantar bonito. E muito obrigado mesmo por ter vindo. E outra coisa, vê se não demora a voltar. Que isso, Justino, né? A gente que agradece, satisfação muito grande estar aqui cantando o seu programa. É, agradecer a Deus, agradecer a você por essa oportunidade. É, mandar um abraço rápido para os nossos familiares, para os nossos amigos, violeiros, amigos de serviço, né, parceiro? É verdade. É, pai, mãe, é, esposa, filhos, um abraço a você também. É isso aí. É, a gente se sente muito, muito bem convidado, muito obrigado pelo convite. E a satisfação é toda nossa. E vamos deixar aqui também o abraço para minha esposa que está lá vendo, meu filhão. Tá aí com a gente aí. E todos aqueles que estão curtindo o programa, aquele abraço bem caipira do Diego e do Gustavo. Pede, velho. Ó, e muito obrigado por ter vindo. Continue fazendo esse trabalho maravilhoso, que é cantar, compor e fazer viola, violão, que é uma coisa, um instrumento bacana, que encanta o nosso país e também leva o nome do nosso Brasil por esse mundo afora. Muito obrigado mesmo. Já, já. Vai cantar mais uma, hein? Viola de pau-brasil. Espera só um pouquinho aí. Agradecer toda a equipe que me ajuda a levar até você esse programa. A gente está aqui fazendo esse programa com muito carinho, com respeito a você que acompanha o programa Raiz Brasileira. Esse local maravilhoso que você vê aqui, do meu amigo Pedro, lá da Eletrotransol, grande amigo que eu tenho, a dona Clélia, toda a família do Pedro, o meu abraço, que Deus proteja a todos e viola de pau-brasil. Com o Diego Gustavo para encerrar o programa de hoje. Ouvindo na voz do vento que vem lá do fim do mundo, cantando bem duetado, chego a suspirar bem fundo, nas asas desse pagode, cruzando este céu de anil. Minhas raízes profundas não foram em vão que surgiu, brasileiro de raiz viola.
no amanhecer, quando o astro rei vem nascendo, seu calor fonte de vida e tudo vai florescendo. Passarada faz a festa como ninguém nunca viu. É um dom da natureza ser caipira varonil.